Olá pessoal, tudo bem? Hoje por aqui é quinta-feira, dia 18 de março, e eu vou colocar um vídeo para vocês da minha ida no Rio, né? Nós fomos conhecer as praias do Rio, nem intuito nem foi conhecer as praias do Rio, né? E meu cunhado foi resolver algumas coisas que ele tinha para resolver lá. E nos convidou para ir, e logo depois tivemos um tempinho, então fomos passear um pouquinho e conhecer as praias do centro do Rio. Eu não sei se vocês todos sabem, mas eu moro no interior do Rio, na região sul-fluminense, uma cidadezinha chamada Paty do Alferes, tá? Não fica perto de praia, tá? Eu conheço outros tipos de praia na região de Angra dos Reis e aos seus arredores, mas para o centro do Rio eu nunca tinha ido. E como ele foi lá no centro do Rio resolver alguma coisa, aproveitou e nos convidou para ir lá e nós fomos. E foi um dia maravilhoso, sabe? Então, se você gostar desse vídeo, não deixe de deixar o seu joinha, tá? De se inscrever no canal e de me acompanhar no Instagram, porque lá no Instagram eu tô em tempo real. Vamos lá? You and me stuck on the ocean now. Nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up, but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home, our home, our home. We don't have to drift inside this dome. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay, and it's not too late. No, we lost our purpose, chasing all that surplus. You were all that I need. I feel that we can break free. We can still go back there to a place with no cares. We can turn this ship around. We can turn this ship around. All the way back home. Chasing all that we do not have. Chasing all that we don't have. Chasing all that we do not have. All the way back home. Chasing all that we do not have. Chasing all that we don't have. Chasing all that we do not have. Yesterday we could be ourselves. Didn't have much, but nevertheless, we were true to each other. But now we don't even bother. I remember you being hopeful, but the tall waves have worn us down, and slowly we are drowning. That's why you need to come with me, with me, with me. Turn around 180 degrees and cross the sea. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay, and it's not too late. No, we lost our purpose, chasing all that surplus. Pessoal, olha que coisa maravilhosa esse lugar. Show de bola. Pensa num lugar bonito. Pessoal, olha que lugar lindo. Leblon
Estamos agora no Leblon. Que maravilha esse lugar. Hong Kong. Top, Paula. Pensa num lugar maravilhoso. Vou virar aqui para vocês verem. Só vai me atrapalhar um pouquinho. Mas olha atrás de mim. Coisa linda. Did you ever stop and think why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my hands start shaking all of the time when you're around me. But this time, this time. Other, I know we feel the same about the situation, like we're stuck inside a game. Time to get out of this circle, yeah, we both carry a scar. Let's rewrite the part we're playing, time to cherish who we are. The only thing I ever wanted starts with us taking the chance, not like anything we've done before, oh, yeah. Now it's time for something better, and time for us to follow our dreams. No, we can't stay no more. Pessoal, viemos dar uma paradinha aqui no Habib's. Comprou umas esfirras pra gente comer. Habib's, que delícia. Vamos esfirra. Olha que
Delícia, se desfia. Ainda ganhei 2 shoes. Olha que delícia. Bora. Come run away. Don't be afraid. Emotions, the first step is always hard when you walk out of the doorway, but that's just the place to see. Então, pessoal, chegamos, já tem um tempo já tomei meu banho, lavei meu cabelo. Esse passeio que nós fomos fazer lá não foi nem tanto passeio, né? Foi como eu expliquei mais cedo, meu cunhado tinha algumas coisas para resolver lá. E aí só ele e a esposa dele, que é minha irmã, e eles chamaram a gente para ir lá para dar uma volta, passear um pouquinho, espairecer a cabeça, né? Que isso é bom. E eu espero muito que vocês tenham gostado. Não deixe de se inscrever, deixar o seu joinha, tá bom? E de me acompanhar no Instagram, porque lá no Instagram tem tempo real. Um grande beijo, fiquem com Deus. Tchau!